Olá, eu sou a Carmen Matos. Eu ajudei nessa organização nessa jornada maravilhosa com o professor Wallace Lima, com o Coaching Quântico aqui em Los Angeles. Eu e Rebeca fazemos parte do Reiki Inner Light e nós estamos aqui organizando finalmente, né, nosso último dia. E eu estou muito grata pela oportunidade. Foi um evento maravilhoso. Eu vi muitas lágrimas, eu vi muitas transformações das pessoas. Eu vi muita gente dizendo que foi uma experiência inenarrável, assim, eles não conseguiam ter palavras para descrever o quanto foi healing, né? O quanto as pessoas sentiram dentro do coração delas umas grandes transformações. E eu também. Não sei como agradecer essa oportunidade. Eu aprendi muito, eu cresci muito, eu transformei muito. E esperei muito tempo, né? Há muitos meses para que esse dia chegasse, e finalmente chegou. E eu sei que eu tenho um processo ainda longo para minha frente, né? Aprendi muitas meditações, aprendi muitas técnicas que vão me ajudar ainda mais a ser uma pessoa um pouco melhor do que eu já sou. Quero agradecer demais ao professor Wallace Lima. E eu não vejo a hora de encontrá-lo de novo para a gente poder ter mais uma nova jornada. Gratidão.